beleza? Então, mano, hoje eu vou estar aí, sabe o quê? Vou estar pegando a respiração da água. Só que aí depois eu peguei amado. É isso aí. Eu vou virar o estrangeiro. Esqueça tudo. Receba. Beleza, galera? Louca. Galera, nosso ataque exclusivo. Deixa eu ver se ainda funciona. Funciona, galera. Mesmo depois de trocar de família, ainda a gente tem um ataque. Amogus. Galera, aqui, ó. Ah, aqui, achei. Agora a gente vai ter que matar 25 demon. Vamos lá, pessoal. E completei a missão, galera. Vamos ver aí nosso primeiro ataque. E vamos pegar os próximos ataques. 2.500 ien, 5.000 ien, 8.000, né, 50. Nossa, respiração por completo. Vamos lá. Ah, esqueci de respirar, galera. Observe. Galera, a respiração é forte, galera. Calma, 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 calma. Ai, ai, ai. Aí, galera, conseguimos fazer um combo aqui bem bonito nele. E aí, galera, acho que agora a gente finaliza ele. Finalizamos, pessoal. Então, galera, pegamos aí. Level 150, pessoal. A gente libera o nosso dash novo, né, galera? Olha só que legal. E nós vamos testar aí a nossa respiração do PVP contra um cara level 654, mas não tem problema, né? Vamos aí. Oh my god. Ai. É, galera, não foi dessa vez. O quê? Agora eu vou ser o Tanjiro. Eu não acredito nisso. Tanjiro Kamado. Agora a gente vai tentar pegar a respiração do sol. E aí, galera, pra quem não sabe, vou mostrar pra vocês aqui como pega do sol. Ai, ai, que é isso? Porque ele ficava aqui, esse bosta. E aí lá. Yojiro up. Iorichi. Iorichi, let's go. Ah, precisa dessa porra aqui que pega com o Tanjiro lá na vila do ferreiro do Demon Corp, né? Ah, isso mesmo, GG. Holy moly, hell yeah. Clear blue sky. Holy moly. Próximo skill. Próximo skill. Que é isso? Galerinha do meu canal, Hidakoro. Oh my god, what is happening? Que bosta. Eu estou pronto. Eu estou pronto. Morri. É, vou ter que upar, né? Não vai ter jeito pra pegar essa V2 aí. Só vou tentar mais uma. Eu tenho que conseguir, eu vou conseguir. Eu vou conseguir. Vou conseguir só com a minha habilidade. Eu vou conseguir, eu vou conseguir. Calma. Isso. Ele teleporta. Seu bosta, fica aí preso aí, ô. Que? Tem que matar ele 25 vezes. Ai, não. Giro, calma, Tanjiro. Where? What the hell? Hell yeah, bro. Pô, tô treinado, agora eu consigo. Eu consigo. É agora. Vem, Orit, seu bosta. Vem, vai. Vai por um coelho. Calma. Ah, não, mano. Ah, ele usa hack. Pessoal, se liguem só. No meu nível. É agora que o Orit vai sofrer. Eu upei muito nível. Eu vou bagaçar esse Orit e pegar essa inspiração do Sol V2. Peguei até a marca do caçador, bicho. Confia. Bora. Bora. É agora, hein. Até lambeu os beijos aqui um pouco.
Vai, agora corre. Ele vai vir. Eu tirei 5 mil só. Corre, corre, corre. Ai, caralho. Não. Ele fica correndo atrás de mim. Não. Ah, mano. O cara vem na bota. Acabou. Não, mano. Galera, olha o meu nível. Galerinha, olha o meu level. Tava aqui upando, galera. Eu acho que agora é o dia. É a hora. Kaigaku morreu. Próximo, Yurich. Bora. Caramba! Como vocês puderam ver aí, eu acabei aí derrotando o Yurich, enfiando a espada na bunda dele. Vou mentir, tive que abusar aí de umas técnicas ilegais. A técnica que eu utilizei foi aquela técnica lá que vocês já conhecem. Bate e corre. Finge que você é o Yurich, tá? Vai. Eu sou o Yurich. Não, cara. Não, eu sou o Yurich. Então vai. Atrás de mim. Tá. Ele vem querendo me bater. Aí ele teleporta e me bate, vai. É, sou o Yurich, eu vou te bater. Aí quando você tá com pouca vida, você sai correndo dele assim, ó. E vai vir atrás, ó. Tá lá o idiota vindo, Yurich. Aí, ó, você fica... Aí você tem que tentar prender ele nas árvores. Ou na casa lá. Tá vendo que agora ele ficou preso? Aí ele fica assim, ó, enquanto você recupera. GG. Foi assim que eu ganhei. Então, galera, enquanto o Jaboc tá aí trolando, vou estar mostrando aí os movimentos aí. Primeiro movimento. Segundo movimento. Oh my god. Terceiro movimento. Ô louco, meu. Quarto movimento. Ó, ó. Poderoso. Aí, galera, eu vou mostrar a ult aqui, caso vocês não tenham visto. É, galera, não sei se essa ult é muito eficiente, não, mas... É bonito. E é isso aí, galera. Dá like e se inscreva.